que dá muito valor. Passei o dia inteiro envolvida nesse casamento de banheiro. Agora essas coisas. E vivi também, minha mãe também. Baby, que me deixa assim. Bru! Eu reuni todo mundo que a gente ama, que vive com a gente, que torce pela gente, pra te fazer um pedido. Eu queria saber se você aceita se casar comigo. Gente, muito obrigada por todo mundo que veio aqui. Hoje está sendo o dia mais feliz da minha vida, de verdade.